Viva com mais calma. Viver com mais calma. Talvez seja o desejo de 9 a cada 10 pessoas. Parece tão reconfortante tomar um café da manhã sem pressa ou ter um dia de trabalho sem colegas incomodando. Difícil, hein? Seria bom, não é verdade? Seria mais fácil se os sobressaltos não nos tirassem a sério. Se mesmo as situações de estresse não tirasse a nossa serenidade e o nosso foco. O que desejo no vídeo de hoje é contagiar você a viver com mais leveza, menos irritação diante dos contratempos da vida. Eu chego à simples conclusão de que a vida tem mais altos do que baixos e que vale a pena viver os dias com mais serenidade.